Que a paz esteja com você. Antes de entrar no assunto, peço que assista o vídeo até o final. É muito importante para entender o caso e todas as suas ramificações. Também curta o vídeo e se inscreva no canal. Assim você ajuda essa informação a chegar a mais pessoas e fica por dentro, em primeira mão, quando chegarem as novas informações que desmascaram mais essa farsa. Em 2019, a socialite e Marina Zatz, vulgo Luiza Mel... Por meio de sua ONG, o Instituto Luiz Amel, subtraiu cerca de 1.700 animais de raça de alto apelo e valor comercial, fora os filhotes prestes a nascer que nunca foram registrados ao longo do processo, de um canil legalizado em Piedade, São Paulo, alegando ser um canil clandestino. Com o CNPJ ativo desde 2008 que o próprio Instituto do Isamel confirma nos autos do processo. E de estarem promovendo maus tratos sobre os animais, num dos espetáculos mais grotescos de linchamento público e midiático já visto nos últimos anos, sem direito de defesa às vítimas, e que traz vários paralelos com o caso da escola base anos atrás, onde uma família inteira e seu negócio foram destruídos de forma irresponsável pela mídia que optou dar vazão à narrativa do escândalo, que gera engajamento rápido à investigação da verdade, provando-se, tempos depois, uma grande farsa, uma grande fraude, numa das maiores injustiças não reparadas desse nosso país. E é no intuito de trazer à luz a verdade que estamos nos debruçando sobre essa grande farsa do espetaculoso maior resgate da história do mundo, que traremos um a um, de modo honesto e meticuloso, os vários e vários vícios nesse processo. Como sempre acontece nesses casos de exploração do escândalo, sempre verificaremos duas coisas na narrativa: o uso excessivo de superlativos, ou seja, tudo é apresentado muito maior do que é na verdade. E a generalização: ou seja, nunca dizem para você o número correto de animais que supostamente sofreriam os tais maus tratos. É sempre o muitos, o vários, é tudo muito vago. É o que e é o que acontece nesse caso absurdo que mostraremos agora como uma pequena parte desse processo. Pois bem, em sua narrativa, o Instituto Luiz Amel alega que muitos, veja bem, muitos, ou seja, não diz quantos nem quais, dentre os 1700 cães de raça, repare bem, de raça teriam problemas ortopédicos oriundos de serem mantidos num espaço com piso liso e sem tratamento, o que é totalmente estranho quando tomamos por, por ponto que o canil ficava na área rural com uma grande área de espaço de terra Entretanto, em meio a muitos animais, todos de raça, a maioria raças de pequeno porte exóticas, o único exemplo dado apresentado em foto no processo foi desse vira-lata, ou tecnicamente cão sem raça definida, e que não pertencia ao canil e que você pode conferir na foto que consta do processo. Por quê? Entre tantos animais supostamente com problemas ortopédicos, ou seja, esses tantos que eles gostam tanto de usar, deveria ser pelo menos dois, no universo de 1.700 animais subtraídos por Luiz Amel a pretexto de estarem sofrendo maus tratos, e todos, todos sendo de raça, a foto usada no processo como, prov como suposta prova de maus tratos era de um vira-latas. Totalmente estranho ao canilcel azul, que criava e comercializava dentro da lei animais de raça fornecidos com nota fiscal para as maiores e mais respeitadas empresas do setor pet do Brasil, como a PETS. É de se estranhar, não é? Mas a coisa fica ainda mais estranha e nebulosa quando ao investigarmos as redes sociais mantidas por Luísa Mel. Encontramos esse vídeo. Repare. Esse vídeo é de novembro de 2020, poucos meses depois da abertura do processo para fechamento do canil por Luísa Mel. E como pode ver, relata a suposta recuperação que teria levado meses a fios de um cão atropelado nas patas traseiras, exatamente a mesma região afetada do cão vira-lata da foto apresentada como suposta prova de maus-tratos por Luiz Amel no processo dos 1.700 cães de raça de piedade. Repare também na enorme semelhança física entre os dois animais, o da foto usada como suposta prova e o do vídeo, que estava em poder de Luiz Amel, exatamente durante o mesmo período em que o processo foi aberto. Seria esse mais um erro material como o da cadela Borzoi de propriedade de um menino autista, dada como morta em outro, pelo Instituto Luiz Amel em outro resgate, em Canil, também feito por Luiz Amel, e que depois descobriu-se que havia sido doada debaixo dos panos para uma grande pecuarista e doadora do Instituto Luiz Amel, não são erros e coincidências graves demais? Erros grosseiros assim revelam no mínimo descaso com a individualidade de cada animal. Descaso esse sim, um sinal claro de maus-tratos e que os animais uma vez retirados de seu donos podem estar sendo depositados como coisas, não em abrigos, mas em verdadeiros depósitos de animais, como esta denúncia feita em rede nacional pelo cantor Gui Araújo no programa Fazenda, até hoje, meses depois, não esclarecida por Luiz Amel. O, o canil que eu peguei os meus estava abandonado, tinha mais de 30 chuala, quase à beira da morte assim, tá ligado? Quando não eu pula levei essa mulher depois lá para saber, quando eu levei o meu no veterinário, ela falou você pegou um, um? desses cachorros, mais um né? O, o caninho lá no Luiz no um caninho assim assim, dela mesmo. Quero pegar mais um também. Você salvou a vida de seis cachorros, são há cinco dias da morte, então assim eles não passariam de uma semana a mais. O fato é que, se o Instituto Luísa Mel não toma cuidado algum em apresentar provas fidedignas nos autos. Que vão parar nas mãos de um juiz que pode puni-los por apresentação de provas falsas, que podem induzi-lo a um erro de julgamento, o que é gravíssimo. Imagine então a disposição em dissimular e inventar histórias ao cidadão comum, no intuito de sensibilizá-lo a se revoltar contra donos de canis que são desumanizados por narrativas hipócritas vítimas desses resgates espetaculosos e que expõe sem qualquer pudor o sofrimento de pessoas e animais em busca de fama, engajamento e dinheiro, como o caso do, do canil Céu Azul, que, arrecadou, que o Instituto arrecadou milhões de reais em doações. Pare e reflita. Acha que o ver a lata da foto apresentado como prova de maus-tratos por Luiz Amel Está mais para um Lulu da Pomerânia ou para um cão atropelado e que estava com Luís Amel na mesma época? Ou você é daqueles que acredita que cadelas borzóis ressuscitam dos mortos e são doados para pecuaristas muito ricos por engano? Essa é apenas uma em inúmeras irregularidades que apresentaremos para vocês durante a série documental Tenha piedade de nós, a história da maior farsa da causa animal no Brasil. Eu sou Franklin Maciel. Inscreva-se no canal, deixe seu like ou dislike, compartilhe esse vídeo.